Vamos lá. Que bonitinha, agora que Cavalo! a nossa Confia, ela tem skin, cara. Ela tem um scarfzinho. E dá pra ver, porque a skin da Confia é meio que tipo, né? Então, né? Acredita que existe. Confia, tenha fé. Mano, o pior é eu não prestei atenção se eu tô com a build de stack ou não, mas acho que eu não tô com a build de stack, velho. Deus quiser, não. Eu acho que eu não tô. Chat, vocês que viram montando lá a build, eu tô com a build de stack? Não, né? Eu não vou estacar, velho. Eu vou confiar que eu tô com a build de cooldown reduction, velho. Você tá com Shell Bell, Energy Amplifier e colher. Ah, graças a Deus, não vou estacar. Não deu pra ver? Não sei, espero ter Acabou. ajudado. Acabei de ver, fica susto. Aí a porra do Intelion. Sai daí, filhão. Sai daí, filhão. Esse cara vai morar na bot agora, velho. Ao lado, Zacian, lixo, Esse foi cara vai tocado. morar na bot agora, velho. Não vi, agradeço. Você não ia falar do meu bonecão. Tanca pra mim, obrigado. O Slowpoke tancou sem nem querer, ligado? Eu ia receber a bola, simplesmente tomei a frente do Slowpoke. Slowpoke teve nem opção de aceitar ou não, velho. Slowpoke passou por mim já recebendo. Ele está de surf, velho. Graças a Deus na escola. Graças a Deus mesmo. Insuportável, velho. Sobro de escola, velho. Insuportável. Sim, concordo. Nossa, o Slowbro também tá de surf, mano. Ah, velho. Comemorou muito cedo, irmão. Aí é meme. Cara, não dá pra ser feliz, é incrível. Não dá, velho, não dá. Mano, olha só, você achando que me sola, que bonitinha, que fofa. Mano, fica algum efeitinho quando ela tá junto contigo? Eu não sei, acho que não. Acho que não. Porque literalmente é ela, tá ligado? Então poderia ficar, né? Poderia ser as florzinhas, né? Eu acho que eu nunca É, poderia ter mudado as florzinhas. Botar um arco-íris, botar, sei lá, botar vermelho e branco a todas elas. Deixa eu voltar aqui rapidão. Obrigado por permitir. A Confei deve estar embaixo, né? A Confei? Ah, a Confei tá descendo, meu Deus, passou pelo Zacian, por pouco não morreu, cara. Descendo solo, descendo solo. Sim, por pouco não morreu, cara. Por pouquíssimo não morreu, velho. Entre em mim, Confei, pelo amor de Deus! Caraca, Confei seria Jesus. Não, na verdade eu falei pra ela entrar pra ela não morrer, cara. Mamou? O cara veio na toda, velho, na ignorância do mundo todo, velho. Ah. Ah, tô segurando aqui. Boa sorte aí embaixo nesse vídeo. De boa. Dá pra fazer aqui tranquilo. O Slowbro tá achando que eu tô indo. Agora não, obrigado, mano. Patroa! Já foi embora, ela veio me oferecer o pudim que eu comprei ontem. Pô, pudimzão bonzão, né, cara? Esse de leite é maravilhoso. Ai, meu Deus. Caraca, eu vou ter que Ai, ter meu sim, pai. Mano. Não, vai não. A treta não acaba, mano. Vai não, matei, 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 matei. Vou subir pra gente fazer. Vou subir pra gente fazer. Se você quiser começar, pode começar. Tô subindo aí pra gente fazer. Deixa eu só pontuar 40 aqui, né? Ah, os outros tá ali embaixo, a gente faz. Eu tô de Muscle Band. Tá todo mundo lá, pô. Eles estão brigando até agora. Nossa, os caras realmente são. Não daria pra jogar hoje? Tá de babá hoje? Da remanzinha? Ou melhor ainda, você tá Mewtwo de Conf e eu de Leafeon. Que? Ana já aceitou que ela quer ser carregada, fi. Pera, deixa eu colocar esse coloque. Você coloca, depois eu coloco. Coloquei. Zé da manga. Caralho, agora foi igualzinho usando a bugada. Caralho, pô, é essa? Mano, eu tô com teammate. Eu tô com teammate, eu tô com teammate. Não precisa. Não precisa. Volta aqui, seu fiado. Vou ajudar lá o Slowpoke. Tô descendo também, tô descendo. E a Mético da Zai. Top tem mais nada. Nossa, meu tio caindo e só foi. Cara, eu tô em mim, beleza. Se usar, você vier aqui, é GG demais. Pronto, gera. Já tá aqui. Nossa. Eu tava só esperando usar se dar dash em mim, pô.
Tô de babacinho. F, família. Perfeitamente beitado. F, família. Peguei, peguei, peguei. Tá vendo, gente, o porquê de não poder juntar eu, Panda e Daedo na mesma colcha? É, o Daedo já tá começando a perder o controle. Nada, tô, estou só minhas faculdades mentais ainda. O maluco tá quase mandando um V-Word, tá ligado? Nada, não vai ter V-Word aqui hoje não, gente. Aqui é uma stream de família. Espero que nem V nem M hoje, né, velho? Se possível, a gente caralho, deixar caralho. De boa pra poder monetizar tudo que a gente monetiza. A desmonetização cheira, tá ligado? Chega rapidinho a desmonetização. Caraca, que corno, velho. Conseguiu. Caraca, velho. Pô, eu peguei nesse nome. Caraca, eu acertei, mas não tomou? Então, né? Estranho. É por causa da vulnerabilidade da porra da skill da PC Strike. Cara, ele... Esse cara, velho. Olha esse cara, velho. Olha que tryhard do jeito. Ele narneou pra cacete aí agora, na verdade. Foi nem tryhard, foi só burrice mesmo. Nossa senhora! Nem com velocidade X deu pra fugir. Hoje não, só hoje. Como assim, outro? Hoje, mas já falei. Só hoje. Provavelmente eu vou voltar a fazer live com Cal pra sub, mano. Só que não vai ser agora, mano. Só que não vai ser agora. Infelizmente, cara, eu vou ter que mutar a galera aqui. Com 9 e dar XPKKK. Cara, não consigo fazer nada. É, ia, mano. Não rolou. Mano, que tá... Oh, que delícia, mano! Que delícia, mano! Que delícia, mano! Juntou todo mundo ali, velho! Mas que gostoso, velho! Nossa senhora! Mas que gostoso! Caraca, mano! Mano, juntaram todo mundo, eu cheguei ali e vi aquilo ali, ó! Delícia, mané! Mano, os caras até desistiram, eles sentiram o melzinho, velho. Desistiram da vida, velho. Desistiram total.